Pecados, minha solidão. Parece que nem sei de onde venho. Disfarço meu vazio. É sempre a mesma tensão. Me sinto tão distante do que eu devo ser. E ao mesmo tempo esbarro nesse ensejo. A narrativa do perdão, tua obra de restauração, tua obra. Transforma quem eu sou por dentro, domar os sentimentos que não vêm de ti. Transborda quem eu sou por dentro e molda os meus afetos e desejos mais profundos. Ensina a te querer ainda.